E aí galera gamer, aqui quem fala é o Ramo do Feel Like a Player e bem-vindos a mais um Classic Game Show. E o jogo abordado hoje é o Contra 3D Alien Wars, que é um, cara, por mim é o melhor Contra já lançado até hoje na história, porque é uma franquia que infelizmente morreu, para mim morreu, perdeu as suas origens. Ele foi lançado em 1987 pela Konami Entertainment, originalmente lançado para arcades, e depois a Nintendo abriu seus olhos para o jogo e trouxe ele para o Nintendinho na época. Foi o primeiro Contra, daí tivemos o Contra 2, e felizmente lançaram o Contra 3 The Alien Wars, que é o melhor até hoje, na minha opinião. É o que tem mais ação e é o que é mais difícil, né? Como eu disse, é o mais difícil, eu tô enferrujado nesse game, né? Colocar 7 vidas, não vou colocar no hard, vou deixar no normal mesmo. Então vamos ao que interessa aqui, né? O Contra também, deixa eu falar mais uma coisinha, que o Contra também ele teve seus títulos lançados. Teve mais outros, depois do 3 tivemos o 96 lançado para PlayStation, o The Contra Adventure lançado para, opa, bugou aqui. Contra Adventure lançado para o PS1 também, e o New Contra lançado para o PlayStation 2 e outro Contra que eu não lembro. Esses foram os últimos Contras que foram lançados e não prestam, pessoal, não tem a mesma graça. De novo, ó. Boa. Agora vamos pro que interessa, né? Vamos à gameplay. Vamos relembrar desse game clássico. Boa. Agora vai. Como Contra é um jogo difícil, galera. Muito difícil. Não é da geração Easy que encontramos hoje em dia por aí. Felizmente, né? Ninguém ainda. Na verdade, existe só jogos clássicos que nem esse. Peguei a shotgun. Essa aqui é a shotgun. Por incrível que pareça, é a shotgun. É uma das melhores armas do jogo, essa aqui, se eu não me engano. Boa. Essas maquininhas, o único defeito dela é que ela não só causa dano quando pega de frente. Opa! Um míssil perseguidor, vou guardar ele. Laser, essa arma é um janho de ruim. Taxa! Opa! Oh, até que eu não tô tão enferrujado no game, galera. Opa, Jesus! O cachorro alienígena. Taxa! Boa! Que você tem que ser rápido e que se concentrar no jogo, né? Felizmente, né? Eu não sei como eu estou a conseguir me concentrar na gameplay, comentando ao mesmo tempo. Na verdade, eu estou. Comentando. Porque é muito difícil se concentrar nesse jogo. Ele exige muita concentração. Também ele é para multiplayer. Convide seus amiguinhos para jogarem aí no emulador online. Porque esse jogo vale muito a pena até hoje. É o melhor da série. Ótimos gráficos. Ótima trilha sonora. Opa, Jesus! Ótima dificuldade. E vamos que vamos. Opa! Eu não posso deixar esse cara detonar meu tanque. Eu tenho que chegar aqui nessa primeira. Isso! Já era. Hasta la vista. Ah, o Contra tem uma imagem do Contra, galera, que, pô, é idêntica à do Arnold Schwarzenegger, na capa do filme Predador. Quem assistiu aí vai saber do que eu tô falando. Eu vou botar até uma imagem aí no cantinho da tela do Schwarzenegger sendo comparado com a imagem do Contra, galera. É muito idêntico, velho. É idêntico pra caramba. Opa! Beleza, aqui é o. Essa coisa é fácil, é só pra você ficar escondidinho aqui atrás, não pegar a droga do laser. Meter mísseis. Esses mísseis eu tenho que guardar pro chefe dessa fase. Eu não posso morrer aqui. Fazer pose.
Ah, também tem esse. Você pode usar as duas armas ao mesmo tempo. Opa, não vou pegar. Ah, eu vou pegar sim. As mesmas armas. Beleza, agora eu vou fazer pose aqui, ó. B10 o negócio, é foco e é. Uau, nossa, cara, esse jogo foi muito bom. Ou melhor, esse jogo é muito bom, né? Ele até hoje tá por aí pra galera curtir ele. Beleza, essa parte é ruim pra caramba. Eu tenho que esperar acalmar. Daí eu pino daqui. Aí eu tenho que destruir esse meteorozinho aqui, que ele vai dar... ele dá pontuação também. E também é bom que eu posso ganhar até uma vida com isso. Vamos ver aqui. Isso, explodi. É, já era. Não ganhei vida ainda. Continua atirando, atirando, atirando. Opa! Vamos lá. Destrói, destrói. Eu quero uma vida, cara. Isso, ganhei uma vida. Olha, uma dica pra vocês aí. Aproveitem tudo que se destrói, porque ganha vida. A shotgun não vou pegar, porque o chefe eu vou precisar dessas duas armas. Uou! A pose do B10 aí, cara. Muito bom. Agora vamos ver. Aqui, se eu não me engano, tem dois mísseis. Isso, dois mísseis não. Duas Moabs. A Moab aí. Vou soltar a Moab nesse monstro. É, o clássico jogo. Isso aqui é como se fosse uma versão antiga do Gears of War, se você notar bem. É a invasão alienígena. É, invasão alienígena e o cara tentando salvar o mundo. É, e uma equipe, né? Aqui é a equipe contra. Vai, vou ter que detonar aquele negócio nas costas dele, isso. Já Elvis agora, bicho. Já Elvis. Ai, meu Deus. Não atire em mim. Não atire em mim. Opa! Vamos lá. Isso! Boa, galera! Essa foi mais uma gameplay aí do Classic Game Show, um jogo clássico. Agora eu vou tentar fazer vídeos curtos, né, como vocês observaram, mostrando basicamente só um jogo revivendo, um clássico, que é o objetivo do quadro. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Muito obrigado para quem assistiu até agora. Não se esqueça de avaliar o seu vídeo. E... falou! Até o próximo Classic Game Show. Vídeos semanais. Um abraço, galera! Ah, também, eu disse quem gostou, clique em gostei, quem gostou de verdade, favorite, comentem. E por último, se você não gostou, clique no não gostei, mas por favor, comente o porquê, que eu posso melhorar na próxima. Agora sim eu vou embora. Fui-me! Vou continuar matando a saudade do jogo aqui.